Vem de novo o Grêmio, Tassiano, o cruzamento, vai sair o gol, vai sair o gol! Gol! Do Grêmio! Gol de artilheiro, na posição que tem que estar o centroavante. O primeiro passo. Viseu, golaço! Minha Nossa Senhora, olha o que ele fez, o Viseu! Gol do Grêmio! Defendendo o Grêmio, bola desviada, sobrou pra Bomba! Consegue o cruzamento, Carné, olha o gol! Gol! É do Grêmio! Felipe Viseu! Viseu, oportunista e bem colocado, coloca o Grêmio na frente! Carné saiu e não achou a bola! Felipe! Tassiano bateu por cima, olha o gol!